E é isso aí, a gente vai testar aqui o nosso PC de R$ 650 aí. Para quem não viu o vídeo passado, eu fiz a apresentação do meu PC pessoal que eu uso para me fazer as gravações da ChipTech e tal. E vocês vão ver lá as configurações certinhas. E eu vou testar aqui o novo Spintare Mod Hunter, que é o Spintare que saiu em 2017. Um Spintare muito legal. E vocês vão ver na tela ali as configurações. O frame time, frame rate, que está em tempo real aqui. Vou mostrar aqui para vocês qual que é a configuração que eu estou rodando aqui. Está tudo desativado, a qualidade gráfica do placa de vídeo, né, que ele é chip gráfico, é uma APU. Está desabilitado, desabilitei tudo que eu podia desabilitar aqui. Vocês vão ver aqui configurações avançadas. FXA tudo desativado e tal. Tá todo ativado para render o mais possível de FPS, beleza? Então a gente tá aqui parado a 25 FPS, 23, com frame time de 37, 40 e poucos aí. Dá umas osciladas porque é um chip gráfico bem limitado, a gente tá apenas com 4 GB de RAM. Então se eu tivesse com 8 GB de RAM aqui, ia extrair um pouco mais do chip gráfico, mas enfim. Vamos lá, né? Eu instalei hoje o game aqui, então eu tô aprendendo a jogar, reaprendendo a jogar, que tá um pouco diferente, essa câmera do Saci aqui que eu me perco tudo. Então vamos lá então, desculpe o áudio, eu tô gravando pela câmera do meu celular, porque o headset tá dando uma chiadeira do Saci, então vamos dar partida aqui no motor. Agora tá dando uma osciladinha boa aqui no frame time, mas vamos ver se dá pra gente jogar, né? Vou botar o freio de mão aqui, vamos ver. Vamos lá então, estamos na casa dos 20 FPS, na verdade, 25. Dá uma girada na câmera aqui. É pra vocês verem, se vocês querem que eu faça teste em outros games aí, é só deixar nos comentários aí que a gente vai fazer teste em outros games pra você ver. Conforme o nosso PC vai evoluindo, eu quero fazer upgrades nele, eu quero colocar mais um pente de 4 GB. Eu quero colocar aí uma placa de vídeo, né? Aí futuramente, a hora que eu for decidir qual placa de vídeo eu vou colocar, eu vou deixar nos comentários para vocês decidirem, beleza? Então é muito importante vocês ajudar o canal aí, beleza? Eu fiz um teste aqui sem gravar. Ele rodava aí na base 40, 45, 35 FPS, 30. Dependendo... Eita porra. Gravando ele perde um pouco, agora caiu para 19 FPS. Mas como é um jogo assim, não é um jogo competitivo nem nada, é um jogo que dá para você brincar. Claro que depois, se eu parar de gravar aqui, vai subir o FPS. Já vai para cima dos 30 FPS, daí já é tranquilo. Eu posso garantir para vocês, se vocês quiserem que eu faça a prova, que eu posso gravar da tela do computador para provar para vocês que o jogo roda acima dos 30 FPS com essa configuração aqui, beleza? Eita porra! Mas enfim, o jogo está usando apenas 2 GB e 200 de memória RAM, o sistema tem 4. Vocês podem ver ali os 4 núcleos do processador, estão sendo usado bem pouco até, por conta da memória RAM que está um pouco limitada, né? Eita! Barbeiro aqui até umas horas. Mas dá pra brincar, galera. O Spintires é um jogo leve, até se vocês forem ver a configuração mínima e recomendada, o meu PCzão aqui ele vai, né? Só que tá faltando uma placa de vídeo um pouco melhorzinha, né? Agora caiu pra... subiu o FPS, já tá a 30 FPS. Eu vou botar a câmera interna aqui pra vocês verem. Aí, ó. Geralmente em jogo, a câmera interna ela pesa um pouco, né? 19 FPS, milissegundo já, frame time já está em 40. Já é um frame time meio alto, né? Mas o GPU, lá, o nosso chip gráfico está sendo usado apenas 100%. A frequência que opera esse chip gráfico é 600 MHz, então está no máximo. Agora caiu para zero. E a memória dele está usando 371, que é a memória total do nosso chip gráfico, é 512 MB, então
é tranquilo. É bem limitado mesmo, né? Mas é provado que dá para jogar, galera. Aqui eu tô gravando para mostrar para vocês aqui qual que é o desempenho dele gravando. Mas em outros jogos... Eita, vai atolar o negócio aqui, mano. Mas em outros games aqui dá pra você brincar tranquilo, velho. Vamos ver. Eu nem vou fazer missão aqui, que é apenas só pra mostrar pra galera como é que funciona. Deixa nos comentários qual game você quer que eu traga aí pro nosso PCzão de R$650. Vai atolar esse negócio, mano. E futuramente eu quero trazer o upgrade nele, que eu quero colocar 8 GB, como já era uma vez. E quero colocar uma placa de vídeo, beleza? Aí futuramente eu vou deixar fazer um vídeo específico mostrando qual placa de vídeo que eu vou escolher. É, vou dar duas opções. Como é um processador de entrada, não dá pra querer colocar uma placa de vídeo tão forte. Eu vou dar duas opções para essa configuração aqui, né? Eu vou deixar nos comentários aí, vou fazer um vídeo e tal. E você que está assistindo aí, você vai decidir qual placa de vídeo você vai colocar. E também, eu quero que vocês dêem um nome para o nosso PCzão aqui. Eu tinha colocado o vídeo lá, vocês dão uma olhada, vou deixar no card aí tudo. E vocês vão ver. Vocês dão um nome para o nosso PCzão aqui, né? Vai ser uma série bacana no canal que eu vou trazer aí, beleza? Vamos, filho, sobe aí. Vou ativar o bloqueio aqui para dar uma turbinada no bicho. Tração integral aqui, agora vai. Vou sentar o cacete aqui. Ficou. Vou quase ficar girando essa câmera aqui, mano. Tá, porra. Mas é isso aí, galera, dá pra se divertir, dá pra brincar, vocês estão vendo aí que dá pra brincar. Quando eu paro de gravar, agora o uso da frequência caiu um pouco. Mas, como eu falei, chip gráfico depende bastante de memória RAM. Ele compartilha a memória RAM do sistema pra suprir a falta do chip gráfico, né? Então, vou acabar com esse caminhão aqui, mano. Então, se eu colocar aqui 8 GB, com certeza eu vou conseguir rodar acima dos 100 FPS tranquilo, né? Ele vai ocupar aí, pelo menos, dar uma acertadinha na BIOS lá, pra ele ocupar aí uns 1 GB, uns 2 GB da memória. Já fica bacana. Beleza? Então é isso aí, vou ficar por aqui, pagando pra ele ficar tão extenso assim, porque sabe como é que é a internet de pobre, né? Mas vocês estão vendo aí, galera, é só deixar nos comentários aí qual o jogo que você quer que eu traga no próximo vídeo. E é isso aí. Nossa, 18 FPS agora. Beleza? Eu fico por aqui e vejo você no próximo vídeo. Valeu, até mais.